aqui na Baía de Halong Bay. Então a gente chega de ônibus, atravessa essa ponte até essa ilha. Daí aqui a gente começa o cruzeiro que vem. Aí a gente vai até aqui, que é onde a gente andou de caiaque. E agora voltamos pra cá, onde a gente tá atracado. Então essa é a total baía de Halong Bay, aqui no Vietnã. E hoje a gente veio visitar essa gruta aqui de estalagmites e estalactites. E aqui é uma das sete maravilhas do mundo. Maravilhas naturais. E aqui tem registros fósseis dos primeiros vietnamitas, datados até de 8, 9 mil anos antes de Cristo. Então aqui vamos sair até ali para vocês verem. Halong Bay. Estamos no Vietnã, onde teve a famosa guerra do Vietnã. Mas aqui tiveram guerra com os franceses, com os americanos, com os chinos. E aqui estamos em Halong Bay, no meio dessas ilhotas. Fico por aqui, até a próxima.